Fala meus amigos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim ensinar para vocês como pedir o cartão de crédito Santander. Vou te mostrar nesse vídeo passo a passo como solicitar o cartão de crédito Santander pelo aplicativo Santander. Então fica nesse vídeo que você vai aprender como pedir o cartão de crédito Santander de maneira certa. Pessoal, o primeiro passo é acessar a sua loja de aplicativos e procurar pelo Santander e você vai estar fazendo o download e está abrindo o aplicativo Santander. E aí aqui, pessoal, vocês vão estar pedindo o seu cartão de crédito. Aí vocês vão clicar, galera, nessa opção aqui, ó, abrir sua conta online, que você vai ser redirecionado aí para o site do Santander. E aí você vai estar pedindo o seu cartão de crédito. Você vai arrastar a tela lá para o final, pessoal. E aqui, galera, vem escrito aqui, ó: veja os cartões que temos. Peça um cartão de crédito para abrir sua e ao abrir sua conta. Então você já pede um cartão de crédito e abre sua conta também junto, tá? Caso você já tenha conta no Santander, também você pode fazer dessa forma que eu vou explicar para vocês como que você vai estar pedindo o seu cartão de crédito, beleza? Então você clica nessa opção pedir cartão de crédito Santander e aí você vai ser redirecionado para os cartões de crédito do Santander, porque tem vários cartões de crédito, tá, pessoal? Então você vai escolher qual é o melhor para você e vai estar pedindo o seu cartão de crédito. Então vou aguardar abrir aqui, vou deixar o site abrir aqui, pessoal. Então beleza, aqui galera é o seguinte, ó, aqui tem vários cartões de crédito do Santander, como você pode ver aqui. E abaixo de cada cartão de crédito tem as informações, tá, pessoal? Se tem anuidade ou não. Então, se você for arrastando, galera, se você fizer o procedimento como eu sei para vocês, deixa só recarregar a tela aqui, pronto, apareceu agora. Então, pessoal, todos os cartões de crédito aqui que tem do Santander tem todas as informações abaixo, tá? É só você ler e você escolher qual cartão de crédito que você vai querer, beleza? O cartão de crédito mais usado aqui, pessoal, que o pessoal mais pede aqui, é esse cartão SX do Santander. Porque ele não tem anuidade, tá, pessoal? Mas aqui tem um regulamento, ó. Se você ler aqui, ó, livre de anuidade, acumulando no mínimo R$100 em compras no crédito a cada fatura ou cadastrando e mantendo o CPF e celular como chave Pix no Santander. Se você colocar uma dessas duas opções aí, você acaba não pagando anuidade nesse cartão de crédito aqui. Mas tem outros cartões de crédito, pessoal, que tem outros benefícios, tá? Tem benefícios melhores, tem outros benefícios que não vale tanto a pena assim. Mas então é só você escolher o seu cartão de crédito e tá pedindo. Para pedir o seu cartão de crédito Santander, basta você clicar nessa opção, ó, solicitar cartão, caso você já tenha conta no Santander. Caso você não tenha conta ainda, é só clicar na opção solicitar conta mais cartão. Aí é para novo usuário. Aí se você clicar nessa opção, você abre sua conta no Santander e automaticamente já pede esse cartão de crédito aqui. Eu escolhi o SX, aí você escolhe qual que você quer e faz o mesmo procedimento que você vai estar pedindo o seu cartão de crédito, beleza? Bom, pessoal, basicamente é dessa forma que você vai conseguir pedir o cartão de crédito Santander. Eu espero ter ajudado vocês aí. Qualquer coisa, deixa teu like aí no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificação, porque dessa forma você me incentiva a trazer mais conteúdos aí e me ajuda no crescimento do canal. Valeu, tamo junto e até um próximo vídeo.